Eles estão na linha de frente pela vida. Há anos, os enfermeiros lutam por melhores condições e salários justos. O Bolsonaro está junto da classe. O capitão aprovou o novo piso salarial do enfermeiro, do técnico de enfermagem, do auxiliar de enfermagem e da parteira. A norma definiu novos valores do piso. São R$ 4.750 destinados aos enfermeiros. É a nossa maneira de seguirmos apoiando esses profissionais. Para que a mudança continue, vote 22.